Nosso tema é integração regional e os três itens que a gente elencou. O primeiro é criar políticas de planejamento colaborativo intermunicipal no turismo, de forma a aproveitar o potencial de todas as cidades, somando suas forças. O segundo item é possibilitar a ampliação do sistema de integração do transporte coletivo, conectando as cidades com tarifas até distintas, mas integradas. E padronizar os incentivos fiscais para toda a região, favorecendo então o crescimento conjunto dos municípios. O crescimento de toda a região e não do município individualmente. Thank you.